fios feitos de lágrimas passadas, os meninos do Ambo fazem alegria. Do céu puxando as candentes mais bonitas, com lábios de dizer nova poesia, soletram as... Para nós é com elevada honra estarmos aqui hoje à volta da fogueira, que é uma das características do DNA do militante da JMPLA. À volta da fogueira nós conseguimos conversar, debater e chegar a conclusões e a soluções de assuntos que abocantam a juventude nos mais diferentes níveis. A juventude angolana é disciplinada, em particular a juventude de Luanda. Com os nomes mais lindos do Planalto, fazem continhas engraçadas de somar, juntam fábula com flores e com suor, e subtraem manhã cedo por luar. Dividem chuva miudinha pelo milho, multiplicam vento pelo poder popular. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho e de verdade, vão aprender como se ganha uma bandeira, vão saber o que custou a liberdade. Palavras sempre novas, sempre novas. Nós temos que saber viver na diferença, e quando há problema no país, tem sítios, momentos de reflexão, e esse é um dos métodos que a JMPLA encontrou para debater e de forma adequada resolver o problema da juventude. O que fizemos aqui hoje foi exatamente isso, reforçar a consciência nacionalista dos jovens, em particular a juventude do Sequel. O Distrito Urbano do Sequel está preparado, a juventude se está preparada. E tem um dito, Sequel é o MPLA e o MPLA é o Sequel. Vão saber o que custou a liberdade. Assim contentes à voltinha da fogueira, soltam ao céu as estrelas já escritas, novas palavras.